yebile kina biso papa José diangena kiangani balongo kina butu akende control nanzelande atika kibiso na manhã do dia 18 de outubro a comunidade timbanguista acordou com uma notícia chocante. Aos 61 anos, Papa José Diangenda Kiangani falece por doença a caminho de um tratamento médico em Kinshasa. Milhares de quimbanguistas lamentam a morte prematura de um dos líderes mais carismáticos do quimbanguismo. Na verdade, não foi uma notícia de fácil absorção. Uma notícia que pegou a todos de surpresa, mas ainda assim, como crentes, pessoas que vivem na espiritualidade, todos nós sabemos que quem morre em Cristo não morre. E essa é uma coisa que eu penso, passe, estou na cama de 18, estou com a de 19, na tongo estou com a de papá. Rigana tiki biso atuka esangi biso pasi mingi mama journalist tirou no sossego porque não ouvimos qualquer coisa sobre doença ou algo que pudesse levar a sua vida tão prematura. Papa Rigen, como era carinhosamente chamado, foi até a data da sua morte, conselheiro direto do chefe espiritual, filho de papá de Alungana Kiangani Salomon, nascido aos 21 de julho de 1963. Foi uma pessoa com uma certa reserva e orientador, sobretudo a muitos jovens. Para nós foi uma pessoa que sempre nos deu aquele apoio espiritual, aquelas questões que ele pudesse dar resposta, ali mesmo no momento, dava-te ali alguns tópicos de como se proceder, e caso a situação não fosse da sua competência, remetia-nos ao Papa Simão Kimão Kiangani. Ninguém estava à espera. Não obstante isso, semanas atrás recebemos a notícia, né, que o Papa Simão Kiangani havia apresentado ele como responsável do lançamento da construção do memorial, porque nós estamos a construir um memorial daquelas figuras que foram sacrificadas, deram a sua vida aos mártires, para que hoje em dia o quimbanguismo fosse levantado como não apenas uma igreja, mas como uma civilização de desenvolvimento para a África e para toda a raça negra no mundo. Em vida, Papa José Rigen era um homem abnegado pela obra de Deus, que por incumbência do chefe espiritual, esteve a conduzir importantes projetos, esteve a cargo dos trabalhos da construção do Museu Simon Kimbangu e, recentemente, as obras do Memorial Simon Kimbangu. A partida dele, bom, isso é um programa de Deus. Deus são assim, proclamaram uma coisa. Por quê? Nós temos dois mundos. O mundo espiritual, às vezes, estão a lhe precisar. É preciso também para ir fazer outras coisas, por isso. Nós estamos a lamentar, estamos a chorar. O hino saiu, que está dizendo que o eu estou eternamente, estou convosco e estarei sempre convosco. Portanto, nós, para a morte dos papais, nós já não estamos a estranhar, já estamos habituados. Ele partiu fisicamente, mas está conosco espiritualmente. Papá José deixa uma viúva e uma obra que eternamente vai inspirar futuras gerações.